a metralhadora. Tra, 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 as que comanda. Que? Que há? Que foi? Ah, tá me olhando por que quer me dar? Tá me olhando por que quer me dar? Tá me olhando por que quer me dar? Me dar, me dar, me dar, me dar. Tá me olhando por que quer me dar? Tá me olhando por que quer me dar? Tá me olhando por que quer me dar? Me dar, me dar, me dar, me dar. Tá rindo, é? Tu tá rindo por que quer me dar? Tu tá rindo por que quer me dar? Tu tá rindo por que quer me dar? Gostou? Vai sentando então. Vai sentando por que quer me dar? Tá sentando por que quer me dar?